Eu quero ligar tudo Mendonça. Quero ligar tudo Mendonça. Anaís Forte. O candidato número 3, Cacique de Santos. O candidato número 5, candidato número 4. Candidato número 4, Joyce de Silene. Candidato número 6. Candidato número 6. Carmen Furtado, 20 anos. E como profissão, top. E candidato número 7. Candidata número 7, Célia Cardoso, 18 anos. Muito bom, muito bem, muito bem. Muito bom. 18 anos. E por fim, não menos importante, candidato número 8. Candidata número 8, Paula da Almeida, 20 anos. É como profissão, Paula assistente. Uma salva para os candidatos.
Ah, ele é lá no papo do banano, quando ele fica em torno de um rato.
Yolanda now. You got a propagated Yolanda now.